Olha lá, galera, esse é o número 2, que parece que não filmou os disparos, né? Vamos fazer aqui de novo. Ó, tá lá. Não vou tirar os carros, não. Vou tirar daqui. O da frente é meu, o de trás é um Gol, da Sandra. Sandra sempre anda no novo, eu sempre ando no velho. O símbolo do leãozinho falando assim, ó, você comprou um Peugeot, se fudeu. Ó, é, isso aqui, chumbo de 50 grains. Olha lá, tá com 200 bar, né? Mais ou menos. Tá aí ela aí. Vamos filmar aqui. Ok, vamos lá. Vamos ver se. Pessoal, o teste aqui é o seguinte, ó. Tá em 200 bar, vou dar só um disparo só em segundo, depois eu vou baixar para primeiro estágio, tá? Vamos ver se vai bater de lado, tá bom? Chumbo geralmente comprido assim, bate de lado. Mas, ó, primeiro, segundo aqui, vamos lá. Chumbo de 50 grains. Primeiro estágio agora. Eu dei um tiro em cima lá só para saber o tiro que é diferente da força, tá? Aqui é primeiro agora, tá? No primeiro estágio ele deu ele abriu mais o agrupamento, mas não tá batendo de lado. Vamos lá. Aqui, vamos tirar aqui, ó. Deixa eu achar ali o primeiro. Onde eu coloquei o primeiro teste ali. Calma aí. Ó. Primeiro teste. Olha lá. Olha lá, o primeiro teste foi esse. 5 disparos. Esse aqui foi o segundo, tá? Este de cima aqui foi eu dei o tiro com. Eu dei separado esse tiro, porque eu dei com segundo estágio. E esses outros aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Esses outros aqui. Deixa eu tampar esse público aqui. Esse segundo aqui foi com o primeiro estágio. Abriu um pouquinho mais que o segundo estágio. Mas o chumbo aqui, galera, é de 50 grains, tá? Nenhum chumbo bateu de lado. Todos os chumbos bateram certinho. Beleza?